se sentir, né, que é a consciência corporal, e a gente se desespera muito fácil, né? Então, se eu quero cantar, eu posso estar aqui falando de repente, né? Ou então eu posso puxar o ar também, né? E vou cantando, tá bom? Agora, outra dica importante também, além da gente saber que a gente sempre tem ar, que a gente não precisa se desesperar, é também nunca usar muito essa questão da energia no início da frase, porque a gente vai gastar todo o ar no início, olha só. Eu vou mostrar pra vocês fazendo, usando a questão do... pensando na energia vindo do umbigo, e aí eu vou gastar todo o meu ar e não vai dar, tá? Então, vou fazer uma frase agora, assim. Né? Concorda que se eu der muita pressão inicial, vai sair todo o meu ar e vai acabar, né? Eu não vou conseguir gerir, tá bom? Então, o ideal é que toda vez que a gente vai fazer qualquer frase, da mais curta ou a mais longa, a gente sempre reserve a nossa energia para o final. Então, dessa forma, se a gente poupa energia, a nossa frase vai ficar muito mais bonita, muito mais tranquila de cantar, e o público vai perceber isso também, né? Porque a gente, tudo que a gente faz de tensão ou não, nosso público percebe, né? Ou visualmente ou auditivamente, né? Então é isso, pessoal, que eu queria passar para vocês, recapitulando mais uma vez que aspectos importantes da respiração. É nós começarmos de um local relaxado, é nós afastarmos a costela. No início é um pouco complicado, mas aí a gente, ó, pega, né? Canta sempre pegando aqui para ter a consciência de que ela tá afastada. Não afastar demais para não tensionar. Utilizar o umbigo como se ele tivesse a barriga realmente entrando e a gente dá mais energia, mais volume, tá bom? Pensar que a gente sempre tem ar dentro da gente, que a gente não precisa gastar todo, a gente tem que gerenciar diferente, né? E agora eu vou passar para vocês exercícios, né? Claro, eu tô falando toda essa teoria para vocês, mas, Flávia, como eu aplico isso na minha vida prática de cantor ou de cantora, tá bom? É muito simples, pessoal, não é difícil, tá? Então, você vai afastar a sua costela. Não precisa ser muito, tá bom? Ressaltando tudo no equilíbrio. O equilíbrio é a chave de qualquer coisa na vida, né? Então, vamos lá. E aí, você vai contar inicialmente de 1 até 4, né? Afastou a costela aí. 1, 2, 3, 4, tá bom? Sem pressão. Relaxamento aqui, tá? Não sente pegar. Porque se você fizer assim, ó. 1, 2, para e recomeça, tá bom? Então, toda vez que você sentir pressão, coceira, muitas vezes até dor, pare imediatamente e recomece o exercício. Então, dê um tempo de 1 minutinho, né? E recomece. Beba uma água, muito importante, e recomece o seu exercício. E conforme o tempo for passando, você vai aumentando a quantidade de segundos que você vai ficar contando, né, esse ar. Para que serve isso? Para eu justamente gerenciar meu tempo, porque vai chegar um dia que eu vou, claro, vocês vão conseguir cantar frases super longas, né, e com uma eficiente gestão do ar que vocês têm aí em vocês, né. Então eu começo com 4, depois eu aumento para 6, 8, assim, sempre aumentando de 2 em 2, né. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e esvazia tudo, né. E assim você pode fazer igual a academia, né? Vamos estabelecer aqui. Vamos fazer na primeira semana 5 séries de 4 segundos, né? Porque cantar, gente, é um treino diário, tá bom? Então, assistam a aula 1, vejam o exercício da boca que usa e façam esse exercício da respiração, tá? Outro exercício clássico de respiração que muitos professores ensinam, muitos vídeos ensinam por aqui pela internet, é você respirar e soltar o ar em S, né? Então, dessa forma. Respirou de novo. Aqui nesse exercício, é interessante você observar se você não tá dando... se você tá mantendo o fluxo contínuo, na verdade, que nesse exercício é muito bom para isso, né? Então, por exemplo, manter o fluxo. É isso que vai fazer você gerir o ar corretamente, né? Então, ó.
Se você notar muita oscilação, é porque você ainda não está conseguindo fazer a gestão correta, tá bom? Então é melhor que você faça num volume bem baixinho e consiga gerir bem o seu ar do que fazer num volume muito alto e não conseguir realizar o exercício, tá? E aí, para finalizar para vocês, que é estacato, tá bom? Significa destacado em italiano. Então nós vamos falar somente as consoantes, né? Então vamos lá. De trabalhar com aquela questão do umbigo que eu falei no início da aula pra vocês, tá bom? Da energia, né? Então, ó, respirou. Você pode fazer 4 vezes, solta o ar. 4 vezes, solta o ar. Conforme seu fôlego for aumentando, aí você vai também aumentando a quantidade de repetições em cada série de exercícios. Bem, gente, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje sobre a respiração. Se vocês têm algum comentário, alguma sugestão, pode deixar aqui embaixo nos comentários que eu vou ter o maior prazer de ler e responder para vocês. Eu espero muito que vocês se animem a cantar, porque cantar é bom demais, né? Eu amo cantar e eu tô aqui para ajudar vocês, tá? Então, tenham uma boa noite, um bom dia, boa tarde e bons estudos e até semana que vem, tá bom? Um beijão, tchau!